that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you, as you know. I could stay forever when you're lying in my arms. My heart is open, it just took some time. Now I just hope that you'd stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. So just stay for a little while. I didn't think that I would find that someone who's as honest as you are. The way you make me feel at night when I am vulnerable and it's cold outside. To make it all right, I wanna know you better. Give me every detail. I won't judge you, as you know. I could stay forever when I'm lying in your arms. Oh, my heart is open. It just took some time. Now I just hope that you stay for a little. Bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Tô falando bom dia porque a gente acabou de acordar. São umas 8 horas agora, o sol já tá raiando, ó. A gente dormiu muito bem, obrigada, porque foi a primeira noite que a gente amanheceu no colchão, né? Sem a barraca dentro da cabana, né? Porque a gente lavou tudo ontem lá, então ficou limpinho, né? E a gente tirou a barraca pra lavar lá dentro e ela quebrou. Aí a gente precisou tirar e dormir no colchão mesmo, no chão, né, no estrado da cama, né, que o Eduardo fez. Mas assim, ficou gostoso, gente, ficou muito bom, viu? Só que deu pra dormir porque tava limpinho, né, então eu não sei, porque às vezes a gente chega aqui tarde, a gente não lava no dia, porque senão não seca, porque sobe umidade pra cama, né? Então a gente tem que dar um jeito de comprar uma cama, de pôr um piso, sei lá, de fazer um mezanino, a gente tá estudando aqui. E é isso, se você tá chegando agora, ó, já deixa aí seu like pra ajudar a gente aqui no engajamento do nosso canal, né? Bora lá acompanhar a gente, se inscreve se não for inscrito, ativa o sininho, assim, toda vez que eu postar vídeo, o YouTube avisa vocês, tá? E bora lá passar mais um dia aqui com a gente. Como vocês devem ter visto, o dia amanheceu e apareceu todos os filhotinhos da Juju aqui, ó. Olha o quero-quero. Ó, essa aqui é a pretinha, tá linda, gente, super grandinha. Gente, o quero-quero tá bravo. Tá muito fofa essa daqui, ó. Aí tem a outra, essa aqui, ó, vai chamar Nicole, tá? Aí tem a outra aqui, ó, a Catarina, ciumenta. Como a Catarina tá ciumenta, gente? A Juju. Aqui tem essa aqui, ó. Essa aqui tá magrinha, viu? Aí tem outra lá, a Catarina, fazendo charme, ó. Ixi, meus filhos, vocês estão com o ninho aí, né? Hã? Ó, a Letícia tá aqui dormindo. Ó, a Leide tá aqui, ó. Falei, eu tô aqui, gente, eu sou a Leide. Hã? Olha que diferença, gente, essa aqui com aquela, ó. Nessa aqui tá bem graudona, ó. E aquela lá tá bem franzininha. E
a outra, gente, assim que ela aparecer aqui, a que soltaram, eu mostro ela pra vocês, tá? Ela deve estar lá pra cima, ver se consegue uma comidinha pra lá. Gente, vim gravar aqui dentro da cabana pra vocês, tô aqui na porta, porque tá ventando muito, não dá nem pra ouvir o que eu falo, né? Então, como vocês viram, a gente tá com 7 cachorras aqui, gente, 7, tudo fêmea, né? Tem a Letícia, a Jurema, a Catarina, os 3 filhotes da Catarina e uma que apareceu agora, a Zuleika. O que aconteceu? Semana, acho que foi umas 3 semanas, o Eduardo tava aqui na varanda e ele viu um carro, parou, o rapaz desceu, deu uma voltinha a pé, tudo. O Eduardo achou que ele tava passeando. Passou um tempinho, a gente viu uma cachorrinha debaixo do nosso carro. Nosso carro tava perto da porteira, a gente viu a cachorrinha lá. E aí eu fui lá tentar agradar ela, tudo, gente, e ela tava tão tristinha, sem rumo, com o rabinho no meio das pernas, com medo, não podia nem chegar perto dela, assustada, porque a coisa mais triste que tem, gente, é a gente ser abandonada, né? Sem rumo num lugar desconhecido, é a coisa mais triste que tem. E eu fiquei com muita pena dela. A gente tentou se aproximar, tudo, mas ela tava muito assustada. Aí eu falei, Eduardo, o que a gente vai fazer? Porque já tem as cachorras aqui que não são nossas, porém a gente cuida tudo, né? Eu falei, mas vamos observar, né? Se foi abandonado, a gente vai ter que ver o que vai fazer. E a gente ficou observando. Aí na hora de ir embora, ela não tava mais aqui. O Eduardo falou assim, ah, ela deve ser de algum vizinho, né? Apareceu aqui, mas deve ter ido embora. E a gente foi embora. Aí passou uma semana, tal, a gente voltou. E ela tava bem magra quando a gente viu ela. Aí a gente voltou, ela tava mais encorpadinha. Aí eu perguntei pra vizinha, falei, ó, vizinha, né? Vocês viram essa cachorrinha, tal? Aí eu perguntei pra vizinha, né? A vizinha falou assim, ó, Fernanda, ela tá aqui pra cima, ela tá ficando pra cá e eu tô tratando dela. Eu acho que ela foi abandonada. Aí eu contei a história tudo pra ela, né? Falei, realmente, ela foi abandonada e foi por aquele carro que o Eduardo viu. Só que o Eduardo não anotou a placa, nada. Mas a gente vai ficar de olho, vai observar, gente, porque não pode pegar um animal e depois soltar, né, gente? Que judiação, né? E daí, gente, o que acontece? Agora que essas 7 cachorrinhas, eu acho que, assim, o dono das cachorras não tá dando conta, porque é muito cachorro, né, gente? Elas comem muito. A gente traz ração, tudo. Tudo que a gente tem aqui, a gente dá, porque a gente vê que elas comem demais. Eu acho que ele não tá dando conta, ele tá precisando de ajuda, né? Então eu vou lá falar com ele, na hora de ir embora, que hoje é sexta, né, acho que a gente vai amanhã no sábado, eu vou tentar levar as 2 menor, sabe? Tem 3 filhotes, mas tem 2 que eu acho que tá precisando mais de ajuda, eu vou ver se eu levo essas 2. Vou tentar doar lá em Bauru, vou cuidar delas, tudo, vou tentar doar. Eu não tenho espaço pra ficar com elas lá, o meu quintal é pequeno, eu tenho 5 gatos, então assim, gente, vou fazer de tudo pra doar elas. Mas primeiramente eu preciso castrar essa que apareceu, porque os vizinhos estão tratando, que a gente não fica aqui durante a semana, mas cada um tem que fazer a sua parte. Então, gente, eu tô querendo castrar essa que apareceu, que é a Zuleika. Então, gente, eu conversei com o Eduardo, a gente tá querendo fazer uma campanha, porque muita gente me deu dica, Fernanda, faz uma campanha pra arrecadar algum dinheiro pra castrar essas cachorras, né? Vou fazer essa campanha somente pra poder cuidar dessas cachorras mesmo, castrar, pelo menos a Zuleika, que tá abandonada. Então, a gente tá pensando em castrar ela, pra ela ficar por aqui, mas sem criar, né? Então, primeiramente, eu vou castrar ela. Depois, eu vou ver se eu castro esses filhotes, a Jurema, a Catarina, não sei. Mas primeiro vai ser a Zuleika. Porque essas outras eu tenho que conversar com o dono delas, né? Eu não posso sair castrando, as cachorras não são minhas, né? Mas eu tô vendo que ele tá precisando de ajuda. Se sobrar, vou comprar ração pra poder cuidar, né, gente? Pra elas não passar fome também. E se elas ficar criando, multiplicando, a gente tinha 3. A gente tinha só a Catarina. Depois apareceu o Jurema, depois apareceu a Letícia, agora a gente tá com 7. Então eu tenho que fazer alguma coisa, eu vou fazer assim o que for possível, que tiver no meu alcance, pra poder ajudar essas cachorras. Não! Aí, ó, essa que tá mais fortinha, judia da pequenininha. Vamos parar? Que você tá mais fortinha que ela? Ela é a caçulinha, gente, a Leide, a raspa do tacho. Ó. Ó, olha que grandona a outra. Não! Elas ficam aqui, gente, brincando, brigando. Ó. E a Juju tá lá, tirando uma soneca. Vocês falaram que elas ficam brincando, né? Mas eu fico com dó. Porque uma é mais fortinha que as outras, ó. E daí, essa coitadinha que é a caçulinha, até aquela outra marronzinha não tá aguentando mais a pretinha, ó. Que bonitinhas, né?
Gente, se vocês aqui da região quiser um cachorrinho, vocês me falam que eu vou lá, eu peço para ele. Eu já vou pedir, né? Já vou levar essas duas aqui que tá mais, né, precisando de ajuda. E aí, gente, eu levo para vocês, ó. Vai ficar tudo igual a Juju, são lindas. Olha que lindas. Ó, o Eduardo já tá aqui amolando as ferramentas. E aí, galera, beleza? O que, que vai sair aí hoje? Vai ser uma casinha, uma nova casinha do passarinho. É, né, ó. A gente comprou essas madeiras aqui, ó, porque a gente queria fazer uma casinha nova, nossas madeirinhas acabou. E a gente quer fazer um banquinho depois, né? Depois também vai ser um banquinho. É, não nesse vídeo, mais pra frente. Mas hoje vai sair a casinha. Ó, os cachorrinhos brigando aqui, ó. Ou brincando, não sei, né, ó. Olha, gente. Ai, meu Deus. E agora, gente, eu não sei se eu coloco a casinha lá perto da árvore ou aqui perto do lago. Eu acho que perto do lago, né, amor? O que que você acha? Eu acho melhor daqui, próximo da nossa cabana. É, também, né? Que aí atrai os passarinhos para próximo, né? Ih, lá, cachorro. Ai, gente. Estão todas felizinhas. Comeram ração, comeram de largar. Olha, que bagunça, ó. E essa pretinha, ela tá mais fortinha e as outras não tá aguentando ela. Coitadas. E que tamanho você vai fazer? 60 centímetros, tá bom, ó. É no tamanho daquela? Um pouquinho maior do que aquela vai sair. Maior? Maior, pouca coisa. Mas não vai ficar muito pesada, não, pro... Ah, aqui, ó, vai ficar desse tamanho aqui, ó. Nossa, uma casona, hein? É, vai ficar uma casona. Ó, Eduardo cortou todas as peças aqui, ó. Deu uma lixadinha também, né? Pra tirar umas rebarba, né? É. E agora você já vai começar a montar? Vamos começar a montar, né? Essa parte aqui é do assoalho, isso, essa maior, essa né? Maior e o telhadinho? Ó. Então, o telhadinho eu tô recortando aqui pra gente poder fazer. Ah, tá. Tá? Essas são essas peças maiores. Depois eu corto as tábuas. Ah, entendi. As laterais, né? Isso. Entendi. Agora você vai começar a pregar? Sim. Começar a montar, né? Uhum. Olha que ele tá mais alto, ó. Qual, esse? Uhum, lá de cá. Ah, tá. Agora ficou melhor. É, torto. Tá. Essa parte é mais fácil, né? Uhum. O duro vai ser o telhadinho, né? Telhadinho vai ser mais difícil. Será que é bom a gente dar uns pinguinhos? É, não aqui, vai, né? Furar igual aquela vez, hein? Pra não partir, hein? É. Igual o da... Do chaveiro, né? Isso. Será que não vai partir, não? Porque é grande esse prego, hein? Então, sem te falar, não. Tem que ser grande assim? É, não tem menor, né? Essa daí já é a parte do telhado? Parte do telhado. Vai ficar bem altinha? Vai ficar. Porque daí cabe um passarinho grande, né? Uhum. A siriema, cabe a siriema? Ah, não sei se a siriema vai caber, né? A siriema é grande, né? Mas os tucanos, né? É. Tá dando B.O. aí? Não, depois eu corto. Os pregos é grandão, né? É. Ainda bem que não partiu as madeiras, né? Não, não. Desse jeito que eu tô fazendo, não vai partir, não. Ó, gente, a Zuleika, ó. Igualzinha a Catarina. Parece irmã, né? Né, Zuleika?
Valeu, pareço irmã, gente. Ela é tão engraçada, gente. Ela faz uma carinha, ó. Se parece irmã. Ela dá uma risadinha, parece dos dentinhos, ó. Vocês acham, gente? Soltaram, ó. Igualzinha a Catarina, ó. Mas ela não deixa pôr a mão nela, ó. Quer ver? Ai, eu tô deixando, ó. Bora, Letícia. Vou brincar, ó. Ai, que linda. Vem aqui, ela tem medo. Bom, gente, ó, a base já está pronta, né? E agora? O que você vai fazer? Agora é a parte do telhadinho, ó. Da hora, hein? Hã? Bora. Ah, vai. Vai ficar legal. Tá. Ficou bom, bem, né? Grandinha também, né, ó? Olha que grandinha, gente. Cabe até a sirinha, assim, Eduardo. Hã? Porque ali na outra não cabe, né? Ah, aí você coloca o telhadinho. Isso. Legal. Martelo. O que você quer? Bonito? Olha a barrigona dela, ó. Te deu ração. Olha o tamanho da barriga. Uco! Você não tá esperando bebê, não, né? Porque você é um bebê. Nada, gente. Ela tem... Nasceu em março, abril, maio, junho. 3 meses. 3 meses. Ela tá assim porque eu tratei dela agora. Vai ficar bom, viu? Fica muito bom. Uma casona. Mas essa casa é muito grande, vai ficar desproporcional pro nosso lago? Ah, eu achei. Não? Aí galera, casinha finalizada. Agora vamos ver onde que a Carminha vai querer instalar ela. Pra gente já pôr lá, ó. Ficou assim, ó. Onde você vai querer, amorzão? Aí? Bom, né? Perto dessa árvore. Pode ser. Perto disso, né? Pode ser. Então vou fazer o buraco aí. Colocou aqui porque tem esse pé de eucalipto aqui em cima, ó. Daí eles ficam aqui, né, ó, paradinhos para poder comer. Aí tem aqui algumas plantas também, ó, que eles podem ficar no galho. Tem a água ali do lago. Tem essa daqui, se Deus quiser, vai encorpar logo. Então, por isso que a gente colocou ali. Vou cortar essa planta aqui, ó.
né? Gente, a visão daqui, que lindo que ficou. Cabaninha dos pássaros, hã? O que vocês acharam? Linda, né? Agora eu não sei, gente. Será que eu pinto ela? Pinto de azul ou passo um verniz? O que, que vocês acham? Porque depois eu quero que ele faça um ninho pra mim pôr lá naquela árvore lá, ó. Ou aqui mesmo no eucalipto. Daí eu vou pintar de azul. Mas aqui eu acho melhor passar um vernizinho, né? Ó a vista aqui pelo lado de cima, ó. Eu não tenho verniz agora. Aí qualquer coisa eu compro e passo verniz, né? Pinto só o ninho de azul. O que, que vocês acham? E ficou bom que ficou pertinho do lago, ó. Aí eles já vêm, já tomam aguinha no lago, né, ó. Então eu acho que ficou bem legal ali. A gente tem uma vista bonita, né? Precisa ver agora se eles vão acostumar a vir aí, né? Eu vou pôr uma aguinha. Tem a água do lago ali, mas eu vou pôr, porque às vezes eles ficam com medo, né, de descer ali. Vou pôr aqui, ó, nesse cantinho. Agora eu vou lá pegar a comidinha. Ó, vou pôr quirelinha, ó. Tá bem fininha essa, ó. Agora a gente tá acertando comprar, viu? Só que tá baixo, alto pra mim. Eu vou lá, tá baixo. Ó. Nossa, mas vamos lá. E é bom dois, porque eles ficam brigando lá, né? Por causa daquele lá. E aí talvez toda semana que eles se aspirarem. Ó, deixa eu pegar o canarinho. Vou pegar o do canarinho. Que eu quero ver os canarinhos aqui. Gente, o gado aqui pertinho, ó. Até aproximei pra vocês verem, ó. Eduardo fez a cerca na hora certa, ó. Certinho, hein? Que lindo, gente, ó. Tô aqui na varanda. Eu aproximei, né? Porque senão eles assustam. Bom, gente, vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Queria finalizar, ó, com os passarinhos ali, mas eles ainda não acostumaram ainda com a ideia de ter outra casinha, né? Então vou finalizar por aqui. Então não saia do canal sem se inscrever, de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo que a gente postar, tá bom? E... senta o dedo no like, galera! Senta o dedo no like! Um super beijo, tchau!